Miguel Reis aqui de novo. E hoje a gente vai sobreviver a uma inundação, uma enchente, um alagamento. Vai encher de água a cidade, pronto. Aqui, ó. Estão falando que o rio lá do Japão vai explodir e chegar água aqui. Daí a explosão é de longe. Daí como que é de longe, vai em pouco até inundar a cidade inteira. Um tsunami? O tsunami vem dar sim. Mas depois fica cheio de água. O alagamento vai vir do chão pra cima. Entendi. Então, eu acho que a gente tem que fazer quando não vem é dormir. Só dormir. Você tá tentando entrar pela janela? Eu tava. Nem tem como. Ai. Tá, eu vou dormir. Bom dia, porque não é boa noite. Bom dia. Bom dia. Ai, acordei. Eu tinha colocado umas canas, coloquei até um drone aqui para ver sobre o alagamento, mas eu acho que não vai precisar não. Acho que era fake news. Tá tudo bem. Parece que choveu à noite e encheu um pouquinho de água, mas eu acho que tá tudo bem. Eu vou lá dar uma passeada. Que isso? O rio do Japão explodiu mesmo. Nossa, só água. Eu vou ver. Aqui, ó. Vou levar meu drone aqui, ó. Soltei meu drone pra ver melhor. Porque a gente tem uma câmera Full HD super boa aqui, ó. Mas eu acho que não presta. Então, eu vou ver pelo meu drone que é melhor. É 4K, né? Não é Full HD. Full HD é melhor, né? É um 4K. Aqui, ó. Vou girar a câmera ali, ó. Gente, ali. Mas a gente tem que ir maior pra ver essa inundação. Eita, não deu pra ver. Que é isso, meu Deus? Tá cheio de água. Dá pra pescar? Mas daí os peixes vão estar mortos porque explodiu o rio do Japão. E os peixes que estavam no rio do Japão morreu. Tá, mas eu acho que é melhor voltar. Isso aqui tá tocando, mas vai voltar assim mesmo. O drone também é super rápido. Aqui, ó, 1 minuto já tá aqui. Um segundo até. O drone é lento. Também eu comprei na Shopee. Aqui, voltou. Vou deixar ele daí. Vou ver as outras coisas. Aqui, ó. Aqui parece que é só uma chuvinha. Mas você vê na outra? Água por todo lado. A gente vai ficar ilhado. Pera. Eu vou ver. Aqui, ó. Cadê a loja do seu Zé? Cadê? Aqui, ó. Pera aqui, ó. Aqui, seu Zé, ó. O seu Zé, você pode me dar uma arminha pra matar
água. Aqui, ó. Eu tô calminha. Mas você vai ter que me dar um abrigo para eu morar, porque na lojinha aqui não dá. E eu sei dar mortal, ó. Ó. Uou. Tá, eu te levo lá pra minha casa. Me dá a arma logo. Eu vou levar a minha arma, que é mais importante. Então eu vou levar o Zé. Leva. Eu posso cair na água, Zé. Mas nem tô na janela. Deixa ele no andar de cima. A arma foi pra cima do teto. Ainda bem que eu tenho asa. Vou jogar aqui. Você vai na varanda. E na varanda eu deixo a arma na cama. A cama quer sair do lugar. E a arma caiu em pé. Arma inteligente. Eu acho que eu vou fechar a porta. Essa porta aqui, ó. Vou fechar a porta para não entrar água. A janela. Não vou deixar aberta. O negócio tá rodando. Sim? Olha só. Tá atacado. Tá zombado isso. O negócio mexeu assim. Eita. Eu só quero deixar ela parada. Quer parar? Não, melhor arrumar outra. Tchau! Jogou no meio da água. Deve ter ido lá no Japão que tava sem rio. Explodiu e veio tudo pra cá. Ah. Por que a água tá gostosinha? Mas veio do Japão, né? Coisa Xing Ling não é bom confiar, né? Já vem com sushi. Eu acho que o que tem que fazer é dormir. E o seu Zé não tem cama. Então eu vou lá roubar sua loja, tá? Eu vou tomar cama pra você. Deixa ele dormir em pé, igual cavalo. Não dá. Vou entrar aqui na loja dele. Vou pegar uma cama. Cadê a cama? Não tem cama na loja do seu Zé. Vou comprar um aqui. Aqui, ó. Tem uma cama. A cama também tá assombada. Não mexe sozinha. A pessoa tá dormindo, a cama sai andando. Aí eu vou jogar a cama. Eu não quero ficar com cama mal assombada aqui, não. Até mexeu a cama. Aqui, ó. Eita! Eita, seu Zé! Tudo que tá assombado agora. Dorme aí. Eita! Aí ele vai dormir com a cama contra mesmo. Tá tudo assombado nessa casa aqui, ó. Até o seu Zé. Eita. Eu vou dormir. Quero saber disso. Eu vou dormir. Boa noite. Tarde de dia, mas boa noite. Tchau. Tchau, vou dormir.
Ah, eu vou acordar de novo. Aqui. Tá, eu acho que tá tudo bem. Agora entrou na cidade. A água subiu mais. Parece que tá entrando nas casas. Eu tenho que arrumar um barquinho pra sair por aí. Eita, meu Deus. Destruiu minha porta. Aquela porta também. A força d'água arrancou a porta. Eu achei que ia ajudar. Vai, acorda, seu Zé. Acorda. Já foi uma arrumação pra ele dormir em pé? Eu acho que eu vou soltar. Aqui pra ver como que tá lá. Aqui não tá lá. E aí, ó. Nós ali. Que ah, não. É corrimão. Eita. É bater. Eita. Eita. Pera que... Volta. Volta que eu não tô... Tô conseguindo controlar direito esse... Doni. Aqui. Entrou. Certo, vou jogar. Agora eu pego direito. Joguei, não. Deixa eu ver como que tá dentro da água. Tá normal. Só que tá com muita água. Aqui, tem essa caça. Eu vou tentar. Como que tá dentro dessa casa? Eita! Meu dono atravessa a parede. Vou ver como que... Eita! Ai! Entra dentro da casa. Aqui, ó. Ele tá inundando as casas mesmo. Aqui, ver... Vai mais pra lá. Full HD. Tá super bom. Eu comprei na Shopee. Eu deveria ter comprado no Mercado Livre. Na Temo. Mas não. Eu quero comprar da Shopee. Tudo falsificado. Acho que eu vou sair por aqui, ó. Não. Aqui, ó. Sair. Eita! Minha câmera não consegue ir para lugares. Eita, aqui não vai funcionar. Acho que não tá pegando energia. Eita! Eita! Pera. Calma. Eu apontar para onde eu quero ir e vim. Minha câmera. Do dono. Quer vir? Vem! Muito lento. Tá chegando. Tá chegando. Finalmente. Agora tá longe. Agora chegou. Chegou mesmo. Tá.
aqui, só vai piorar. É sério? É. E vai ver a varanda, vai ver a varanda. Ver como que tá aí. Fica com essa cama aí. Não tá mais assombrada, né? Eita! Acho que hoje, seu Zé, você vai ter que dormir fora. A sua cama tá aí. Depois a gente arruma outra cama pra você, tá? Cama. Toma um ovinho de presente. Eita! Tá. Eu acho que é melhor dormir. Eu tô com medo de dormir. Ah, mas eu vou dormir. Vai deixar o seu Zé dormindo ali? Sim! A cama dele caiu. Ah, vou dormir. Boa noite. Boa noite. Ah, eu vou acordar. Deixa eu ver. Meu Deus. Não, pera. Deixa eu soltar o drone pra ver uma coisa. Foi uma coisa de perto. Depois eu vejo de longe. Meus Deus, já afundaram a casa. Já afundaram uma casa. Já afundaram outra casa também. Ficou o teto ali, ó. Já só ficou o teto. Ali, ó. Ficou só 2 containers. Afunda a loja do seu Zé. E agora? Eu acho que o seu Zé ficou sem lugar pra dormir. Meu Deus! Já tá com água quase no bico. Eita, seu Zé, vem aqui, vem aqui. Fica aí na varanda que eu vou usar minha arma. A arma que mata água? Espera. Aqui, ó. Peguei. Ai, eita. Mata. Ai, menina. Sumiu. Toma fogo. Eu acho que tá tudo bem agora. Eu acho que tá tudo bem. Não tá não. Mata a água. Não tá funcionando, seu Zé. Seu Zé vendia produto falsificado. Ô, seu Zé, eu vou te jogar aqui nessa água. Você quer isso? Você quer? Então, vende produto melhor. Você fica vendendo coisa da Nike, dizendo que essa arma é da Nike. Era pra ser da Nike, né? Mas é da Nike. E eu vou te jogar. O macaco! Vou salvar o macaco. Vem. Fica aqui. Não, de cara pra água, não. Entra dentro de casa. Não, de cara pra água, não. Isso. Vem aqui, seu Zé. Acho que é melhor vocês ficar lá em cima. Fica aqui em cima. E fica aqui em cima. Seu Zé. Eita, a água afundou. A água afundou a minha câmera. Cadê? Adone? Eu perdi. Vou ter que ficar assim. Vai se afogar. Tá aqui, ó. Cadê? Peguei. Vou deixar aqui em cima junto com o macaco e o seu Zé. Eu tenho que proteger eles também, né?
Vou levar as TV. Eu acho que vou levar tudo. Pra onde você vai levar? Aqui em cima do teto. Só que ele vai ter que dormir lá. É, porque desse jeito. Mas essa noite a gente... Ele tem que esperar o resgate. Levar tudo. As TV, o sofá, o Tony. O Tony tá aqui. As camas. Ó, acho que tá tudo seguro. Todo mundo tá aqui. O Tony. Acho que nem adianta, mas antes porque a gente já consegue. Eita! Já dá pra ver tudo, né? É, eu acho que é. Acho que tá tudo aqui sim. Acho que já dá pra dormir. Não tá tudo aqui não. O que tá faltando? Faltou a cama. O seu Zé. E não tem a cama pro Mamaco. E eu não consigo mais alcançar. Eita, a água sumiu de novo. Mas quando ela some, ela piora. Então, não sei. Quando a água some, ela piora. E piorou mesmo. Agora, a maioria das coisas já foi inundada. Eu acho que a minha câmera eu colei mal. Então eu acho que vai cair. Caiu. Qual que é a câmera que vê ela? Aqui. Aqui as casas antigas. Agora tá afundada. Eu peguei o mar. Acho que se a gente dormir, vai alagar tudo. Mas vamos dormir. Eu tô com medo. Vamos dormir. Boa noite. Boa noite. E o Mamaco e o Zé vai ficar sem cama. Agora vai acordar. E meu Deus. Cadê o resgate que não chega? Tá inundando tudo aqui. Chegou no teto. E parece que 2 tetos já tá nadando. O nosso teto ainda sobrou um pedacinho, que nem o teto da casa do lado, daquela casa e daquele lugar lá. Tem container? Não sei. Não acho. Eita! Cadê? O Doni também. Sumiu? Não, eu peguei o Doni. Aqui, Doni. Mamaco. Aqui o Doni. Zé, eu peguei o Doni. Eita! Não é pra enfiar a cara na água, não. Nem você, seu Zé. Cair? Toma. Eita, não é só brincadeira. Volta. Coitado. Eu acho que a única coisa para fazer com o nosso drone é somente uma coisa. Uma só. Qual?
também o nosso drone já tá invertido. Nosso drone, se já era ruim, agora tá pior. Aqui, ó, inverteu, virou. A única coisa que dá pra fazer com o drone agora é essa. Eu acho que a única TV que presta agora é a do satélite. Tá lá em cima. Essas daqui eu acho que não presta mais. Então, tchau. Essas TVs voando. Lindo. Essa que sumiu. Acho que o resgate não vai chegar nunca. O resgate! O resgate! Eita! Eita, mamaco! Oh, você vai embora sem eu e o mamaco e o seu Zé? Que entra. Eita! Você por que você quer sair? Você não quer ser salva? O mamaco já tá lá. Tô esperando você. Eita! Pode entrar primeiro. Ô moço. O quê? O quê? Só pode entrar 3 passageiros. Ah, eu fico. Pode ir. Não, vem também. Não, pode ir. Eu dou um jeito. Tchau. Tchau. Eu acho que não vou dar um jeito, não. Não tem mais câmera. Não tem mais. Não dá pra usar essa cama aqui e essa. Boa. Vou. Ah. Ah! Sai daqui, cama. Eu acho que não tem mais o que fazer. Pera. Eu tenho asas. Então, eu sei voar. Nossa, como eu não pensei. We at the tables and the lake. We at the tables and the lake. Vou matar a água. Resolvido. Toma! Toma! Isso! Até esse daqui agora. Morre! Morre, água! Eu acho que essa daqui não vai morrer, não. Morre! Essa daqui não vai morrer, mas... eu acho que tá tudo bem. Se ficar assim. Acho que tá tudo bem. Vamos lá aqui. Esse foi o vídeo. Esse foi o vídeo e... tchau, Tchau, pessoal!